try to be a good person. Shouldn't wear a bell around your neck. You wanna get slept, fool? You ridiculous. Rapaziada, é isso, evento concluído com sucesso. Infelizmente quebramos uma moto, a gente não vai o evento sem quebrar moto, né? Mas a gente quebrou a moto mais cara da Alto, mano. A S1000RR, vocês viram o vídeo do dinamômetro? A gente não sabe o que aconteceu, parece que quebrou válvula, porque o dinamômetro derrubou solto com o dinamômetro. E a moto tá com giro, 1000 giros aberto, e a moto tá com uma tensão bem alongada. Então na hora que o bagulho saiu de giro mesmo lá de quinta, mano, o bagulho deu ruim, rapaziada. Quebrou válvula. Não sei se quebrou chapéuzinho, mas não foi coisa grave no motor, aparentemente. A gente vai levar nosso parceiro, o Cuzinho, lá em Bebedouro. Ele vai levar o motor do quadro, vai abrir e vamos ver a caixa de surpresa. Então, as motos encarretadas, olha lá, 70 milímetros. A bicicleta também deu um probleminha, tá? Aqui, ó. Parece que quebrou a corrente partida ali. Então é um sistema de corrente aqui, ó. Acabou quebrando, mas o motor tá filé. É, pão 160 tá filé. A 160 original não quebrou, mano. A 160 original tá inteira. Ficou, a gente moeu ela, a gente acabou. Vocês viram no vídeo aí, tá as loucuras. A 470 também a gente não moeu, ficou filé de bom. Infelizmente só a BM mesmo que veio a explodir o motor, mas eu achei coisa simples. E sábado que vem agora, no próximo sábado, a gente vai estar no Race 100-200, rapaziada, na corrida do meia milha, que a gente vai dar tempo de arrumar a BM.